Oumuamua não é o único intruso interestelar. Se você acompanha as notícias do espaço, com certeza deve ter ouvido falar de Oumuamua, um visitante de outro sistema planetário. Este objeto, descoberto em 2017, foi o primeiro objeto a obter uma designação interestelar pela União Astronômica Internacional. Mas, curiosamente, sabemos de mais alguns deles. Então, o que são esses objetos? Como sabemos que eles vieram de além do nosso sistema solar? E o que eles estão fazendo agora? Eu sou o Denis Ariel e você está assistindo Astrum Brasil. E juntos vamos examinar o que sabemos sobre o Oumuamua e outros intrusos interestelares. Existem muitas previsões na comunidade científica sobre quantos objetos extrasolares passam pelo nosso sistema solar. Alguns acham que recebemos visitantes regularmente, com até 10 mil por dia passando na órbita de Netuno. E isso parece muito. Então vamos descobrir por que os cientistas acham que esse número é tão alto. A primeira coisa a entender é que o nosso sistema solar se estende muito além da órbita de Netuno. Além de Netuno está o cinturão de Kuiper e, além dele, a nuvem de Oort. A nuvem de Oort contém potencialmente trilhões de cometas que estão gravitacionalmente ligados ao Sol. Alguns dos cometas que vemos passar pelo Sol com suas órbitas extremamente elípticas provavelmente vieram da nuvem de Oort e retornarão a ela, levando de dezenas a centenas de milhares de anos para fazer isso. Alguns dos cometas que vemos na nuvem de Oort nunca teriam chegado ao sistema solar interno se não fosse devido a outros corpos massivos que perturbam as órbitas desses cometas com sua gravidade, de modo que caem em direção ao sistema solar interno. Esses outros corpos geralmente são outras estrelas. O sistema solar não é estacionário como às vezes podemos imaginar. Pelo contrário, estamos em constante movimento, orbitando a galáxia. Conforme nos movemos em nossa órbita, cruzamos caminhos com a influência gravitacional de outras estrelas em órbita. Mesmo distâncias de alguns anos-luz podem ser o suficiente para perturbar a órbita de um cometa, fazendo com que ele altere a sua trajetória para uma em direção ao Sol. Por outro lado, também pode ser suficiente para o cometa ser retirado do sistema solar completamente, juntando-se às fileiras das centenas de trilhões de intrusos interestelares na galáxia. Uma região com uma nuvem de Oort provavelmente não é exclusiva do nosso sistema solar. Isso deve significar que os cometas estão constantemente sendo perdidos e outros estão sendo capturados por estrelas em toda a galáxia, todos os dias. Embora, de um modo geral, o que vimos dos objetos da nuvem de Oort até agora implica que a maioria dos cometas em nossa nuvem de Oort se originou com o nosso Sol, porque eles são muito semelhantes em composição. Conforme o sistema solar viaja pela galáxia, também cruza o caminho de intrusos interestelares que foram afastados de seus sistemas domésticos originais. Eles costumam se aproximar por Vega, porque essa é a direção que nosso sistema solar está seguindo através da galáxia. Embora o Sol capture alguns desses objetos, a maioria está viajando tão rápido em relação a nós que passam direto pelo sistema solar, apenas tendo sua trajetória alterada à medida que passam pela gravidade do Sol. Oumuamua é um desses objetos. Originalmente, em sua descoberta, se acreditava ser um cometa, e então recebeu a classificação C-2017-U1. Mas após uma investigação mais aprofundada, foi reclassificado como asteroide A-2017-U1. Quando nenhuma poeira e gás ao redor do cometa pôde ser visto, tornando-se o primeiro objeto a obter uma reclassificação como essa. Depois que a órbita de Oumuamua foi estabelecida, também ficou claro que estava viajando rápido demais para estar em órbita ao redor do Sol. Dizemos que um objeto como este tem uma trajetória hiperbólica, porque sua velocidade tem potencial de o afastar completamente do nosso sistema solar. Então, provavelmente, não era originário desse sistema solar. A União Astronômica Internacional teve a tarefa incomum de ter que criar uma nova classificação de objetos apenas para Oumuamua. Eles decidiram pôr I para interestelar, então a designação de Oumuamua agora é 1I-2017-U1.
Oumuamua é incomum por uma série de outras razões. Já que é como um asteroide, ele deve ter se originado na parte interna de seu próprio sistema. Mas, então como ele foi ejetado e chegou até nós? Teria surgido de uma colisão de grandes proporções? Alternativamente, talvez seja realmente um cometa. Mas como ele viajou através do espaço interestelar ao longo de milhões ou bilhões de anos antes de chegar até nós, foi revestido de poeira, o que significa que os materiais voláteis normalmente encontrados em cometas não foram expostos ao Sol. Outra coisa estranha é o seu formato. É comum o Oumuamua ser referido como um formato de charuto, mas por ter menos de 1 quilômetro de comprimento e apenas cerca de 35 metros de largura, mesmo os telescópios mais poderosos não conseguiam definir mais do que um pontinho de luz. O formato de charuto lhe foi dado porque seu brilho pulsa durante o período de rotação de 7 horas. Isso ocorre porque recebemos mais luz de seu reflexo quando ele parece mais longo de nossa perspectiva. No entanto, isso também poderia se aplicar facilmente a um objeto em forma de disco. Ele também parece estar tombando, em vez de girar ao longo de um eixo definido. Sua forma e rotação poderiam dar peso à teoria de que se originou de uma colisão. Outro atributo estranho é que ele acelerou para longe do Sol apenas por uma pequena quantidade, mas mais do que deveria se fosse realmente um asteroide não volátil. Então, agora alguns cientistas pensam que pode ser como um cometa afinal, e que ele estava ejetando apenas gás, em vez de gás e poeira como normalmente vemos nos cometas. Porém, misteriosamente, nenhum coma ou cauda jamais foi detectado. Para se ter certeza, o telescópio espacial Spitzer passou 30 horas tentando obter qualquer tipo de leitura dele, mas não conseguiu nenhum resultado, o que significa que este objeto não emitiu nenhum sinal no infravermelho. Cometas típicos têm comas e caudas que o Spitzer pode detectar, como nesta imagem. Se houve uma aceleração, mas não é um cometa, o que então a causou? Este ponto em particular fez as pessoas pensarem que este não era um objeto celeste qualquer, e que talvez tivesse uma origem alienígena. Essa teoria recebeu mais credibilidade quando se constatou que esse objeto também era 10 vezes mais brilhante do que um cometa típico, o que significa que ele refletia a luz tal qual um objeto de metal. No entanto, antes que você tenha muitas esperanças, o SETI ouviu todos os sinais de rádio que emanavam do objeto e nada foi detectado. Mesmo um fraco sinal de 0.5 watt teria sido detectado se estivesse lá. Então, de qualquer maneira e no final das contas, não temos informações suficientes para provar algo. E agora o Oumuamua está muito longe para enviarmos uma espaçonave atrás dele. Então vou deixar você decidir por si mesmo. De todo modo, é algo realmente muito intrigante. Mas como mencionei, também recebemos outros visitantes de fora do Sistema Solar, mas este próximo que falarei é um pouco mais convencional. Por ser o segundo objeto, I recebeu a designação 2I Borisov. Um zoom em Borisov revela que este objeto do tipo cometa tinha um grande coma e cauda, quase do tamanho de 14 planetas Terra de diâmetro. Não pudemos ver isso a olho nu, pois o mais próximo que ele chegou do Sol foi além da órbita de Marte em 2019. Borisov tinha quase o mesmo tamanho de Oumuamua, com cerca de 0.5 quilômetro de diâmetro. Após seu encontro mais próximo com o Sol, ele começou a se desintegrar. Isso é razoavelmente normal para um cometa deste tamanho passando a essa distância. Além disso, sua composição, embora diferente, também não era particularmente incomum. Por ter passado pelo Sistema Solar a uma distância maior do que o Oumuamua, sua trajetória não foi muito afetada pela gravidade do Sol. Portanto, no geral, além de sua classificação I, é um objeto um tanto comum. Agora passando para alguns outros objetos interestelares interessantes que não têm a classificação I. C-1980-E1 era originalmente um objeto do Sistema Solar com um período orbital de 7.1 milhões de anos. O ponto mais distante que sua órbita costumava levá-lo ficava a incríveis 1.17 anos-luz do Sol.
No entanto, passou um pouco perto demais de Júpiter durante a sua última abordagem em 1980. A gravidade de Júpiter o acelerou apenas o suficiente para obter uma trajetória hiperbólica e, portanto, este objeto acabará por se tornar um intruso interestelar quando deixar nosso sistema solar em alguns milhões de anos. Por outro lado, tivemos o oposto, onde objetos interestelares tiveram sua velocidade reduzida o suficiente pela gravidade de Júpiter para serem capturados e presos em nosso sistema solar. Mais uma vez, menciono Júpiter especificamente, porque foi determinado que outros planetas não têm massa suficiente para fazer isso, aumentar ou diminuir a velocidade de outro corpo celeste. McHouse 1 e Ryukyutaki C-1996-B2 são potencialmente cometas interestelares capturados de outro sistema planetário. A característica que os entrega é suas órbitas altamente elípticas e suas composições muito incomuns em comparação com a maioria dos outros cometas. E isso os torna alvos interessantes e viáveis para missões futuras, já que o Sistema Solar pode ter feito todo o trabalho duro colocando esses objetos interestelares bem ao nosso alcance. Há mais uma característica de que um objeto pode ter origens extrasolares. E isso se estiver orbitando retrógrado em relação a praticamente tudo mais no Sistema Solar. Um exemplo de objeto como este é o 514107 Kaepaoka Avella. O que o torna esse objeto especialmente interessante é que ele também é um asteroide, ao contrário da maioria dos outros objetos interestelares que esperaríamos ver. Pode ser que os materiais voláteis já tenham se queimado se já foi um cometa, o que significa que teria sido capturado muito cedo no passado do Sistema Solar. Sua órbita também é incomum por estar travada em uma ressonância orbital de 1:1 com Júpiter. Agora, se realmente existem muitos objetos interestelares passando pelo Sistema Solar, é claro que precisamos de um equipamento melhor para detectá-los. Um dos objetivos científicos do novo Observatório Vera Rubin é exatamente isso. Quando começar a operar em 2021, ele usará seu amplo ângulo de visão para rastrear o céu em busca de todos os tipos de asteroides, cometas e objetos interestelares. Quer saber mais sobre esse impressionante projeto e seus objetivos? Confira o vídeo que produzimos especialmente sobre isso clicando aqui na direita da tela. Embora o Oumuamua esteja fora do nosso alcance, existem planos para uma nova espaçonave pronta para abordar outro visitante interestelar a qualquer momento. Que segredos encontraremos em objetos celestes como este? Só o tempo dirá. Então é isso, o que sabemos sobre Oumuamua. Muito obrigado por assistir. Gostou desse vídeo? Então deixe um like, se possível inscreva-se no canal e compartilhe o vídeo com seus amigos. Quer ajudar o canal com doações? Conheça nossa página para apoiadores na plataforma Apoia-se. E se quiser acompanhar notícias de astronomia, conheça também as nossas páginas nas redes sociais, Facebook, Twitter e Instagram. Vou deixar todos os links na descrição desse vídeo. Um especial agradecimento aos apoiadores do canal, que ajudam e muito a manter esse trabalho. Muito obrigado e até o próximo vídeo.